Olá, caros amigos, caros telespectadores, estamos iniciando mais um programa Janela Aberta aqui pela sua, pela nossa TV Nazaré, e hoje iremos falar sobre a Comissão Justiça e Paz daqui da Arquidiocese de Belém, sobre a Comissão Justiça e Paz no Brasil, que é um organismo da CNBB que trabalha há muito tempo nesta ótica da questão da paz, da justiça, que a Igreja tem uma preocupação muito grande com isso e não deixa de tocar nestes assuntos o tempo inteiro. E nós trouxemos o integrante da Comissão Justiça e Paz aqui da Arquidiocese, o Francisco Batista, quem a gente saúda nesta noite. Boa noite, Francisco. Seja bem-vindo ao Janela Aberta. Obrigado por ter aceito o nosso convite. Boa noite. Muito obrigado. Francisco, a Comissão Justiça e Paz, como eu falei agora, é um organismo da Igreja muito importante, porque toca em temas fundamentais da nossa sociedade, da nossa vida. Eu queria que você pudesse explicar para o nosso telespectador quando começou, o que é essa comissão. Boa noite aos telespectadores do Janela Aberta. Queria agradecer o convite também. A Comissão Justiça e Paz, ela é um organismo da Igreja Católica. Esse organismo, ele surge devido à preocupação que a Igreja teve na sociedade, a disparidade entre ricos e pobres, as injustiças. É principalmente após a Segunda Guerra Mundial que se viu que o ser humano cometeu muitas atrocidades. Então, a preocupação da Igreja Universal seria pensar num organismo que pudesse dar respostas a isso. E principalmente os problemas que se vivia no Novo Mundo, nos chamados países do Terceiro Mundo. A questão da fome e das guerras. E aí surge um organismo ligado à Igreja para trabalhar especificamente com isso, que é o organismo chamado Comissão Justiça e Paz. Motivado, claro, pelo Concílio Vaticano II, Paulo VI foi muito iluminado ao criar um organismo que pudesse estar trabalhando essa dimensão da justiça e da paz. Uhum. E atinge todo mundo, todos os países têm essa Comissão Justiça e Paz? Olha, ela atinge vários países do mundo onde tem a Igreja Católica, certo. Possivelmente tem a Comissão Justiça e Paz. E ela é muito forte, principalmente no continente africano. É interessante. Ah, no continente africano? Eu tive uma experiência no continente africano, e que as comunidades, em Moçambique, eu pude testemunhar isso, as comunidades têm representantes das comissões. Toda a paróquia tem uma Comissão Justiça e Paz. Uhum. Então, é muito forte esse serviço, né? Principalmente em países que estão em guerra, e problema da fome, enfim, essas desigualdades, essas injustiças que ocorrem. Uhum. E a Igreja tem uma presença significativa através da Comissão Justiça e Paz nesse continente. E no Brasil, como é que ela está organizada, como funciona a comissão? A comissão no Brasil é interessante que ela surge ainda no período da regime militar, da ditadura militar, para acolher principalmente os presos políticos e o Dom Paulo Evaristo Arnes, que Dom foi Paulo, o grande. Dom Paulo foi um grande. Foi fundador da comissão, junto com o Dr. Helder Câmara, foram grandes incentivadores. No bojo desse processo histórico surge também o Conselho Indigenista Missionário. O CIMI. O CIMI, a Comissão Pastoral da Terra. Esses serviços que atuam no campo social da Igreja. Principalmente pensando na possibilidade de que a gente possa construir o reino de Deus aqui na Terra e uma sociedade mais justa. E a Comissão Justiça e Paz hoje está organizada como, em termos de Brasil? Existe alguma sede em Brasília? Ela está vinculada às dioceses? Como é que ela está estruturada? No Brasil nós temos. A comissão antes, a sede era em São Paulo, justamente que foi o berço tudo. Certo. Hoje a sede, recentemente, na década de 90, a sede fica em Brasília, é chamada Comissão Brasileira Justiça e Paz, e tem as comissões diocesanas. Temos nas várias dioceses do Brasil, tem Comissão Justiça e Paz, e tem as comissões, perdão, eu passei uma etapa, temos as comissões regionais, na CNBB, nos regionais da CNBB organizado, e tem as comissões diocesanas. E temos uma primeira comissão paroquial que surge na Arquidiocese de Belém, que é na Paróquia da Terra Firme, que é uma comissão paroquial. Como comissão paroquial. E o que discutem as comissões de Justiça e Paz? Quais são, por exemplo, as discussões que vocês enfrentam? Porque eu vejo que há muito problema, né, no país, na questão de justiça, na questão da paz, principalmente nos últimos tempos, né, a gente tem enfrentado muitos problemas dessa natureza. O que a Comissão Justiça e Paz debate? Olha, é interessante, foi uma pergunta muito boa, porque se confunde muito, às vezes, o debate que a comissão, por exemplo, realiza no campo político, social, com uma igreja
que não deva se meter na política. É um discurso muito corriqueiro. É muito corriqueiro mesmo. É muito corriqueiro. Ah, a igreja não deve se meter. Mas quando se fala de política, tem que se falar no sentido amplo mesmo. É, a igreja busca uma inserção através da Comissão de Justiça e Paz nas políticas para que haja justiça. Não é que a igreja levanta uma bandeira de um partido A, de partido B, de uma cor XY, não. A igreja trabalha a partir da sua doutrina social, que é organizada, baseada no Evangelho, uma inserção para que as pessoas possam, de fato, viver numa sociedade melhor. E para isso passa por políticas públicas. Então a comissão hoje trabalha, por exemplo, no campo da política, mais precisamente, foi aprovada a lei chamada Lei 9840, que é uma lei de combate à corrupção eleitoral. Então foi uma lei que foi bem pontual. Aquele político que comete o ato de corrupção eleitoral para se eleger, que utiliza do seu poder econômico, ele não deve ser eleito. Essa é uma... E tem uma outra lei também que foi aprovada por iniciativa popular, que tem toda uma mobilização que a igreja foi, tomou a frente praticamente desse trabalho, que foi a lei da ficha limpa, que teve uma repercussão nacional. Então, meter-se na política é necessário, mas com critério. E a igreja tem um critério desse envolvimento. Uhum. E é isso que as comissões fazem. É se inserir nesse campo da política para que haja uma ética na política, para que a gente possa ter uma sociedade, de fato, democrática. Então, quando há debates, por exemplo, dessa natureza, quer dizer, debates públicos, questões de discussões públicas sobre isso, assembleia pública, a comissão pode se fazer presente e se faz presente e dá a sua contribuição. Por exemplo, existem várias comissões em Brasília de ética, de política, em que tem representante da CNBB, da Conferência Nacional dos Bispos do Brasil. E geralmente são os membros ou um representante da Comissão de Justiça e Paz que representa a CNBB nesses espaços para discutir algumas questões, como foi a questão da ficha limpa, o Comitê de Ética na Política. Existe um outro movimento chamado Movimento de Combate à Corrupção Eleitoral, que a CNBB tem assento nesse movimento. Então, é a igreja se fazendo presente para que se possa cobrar políticas públicas e políticas justas, para que se criar, para se consolidar, de fato, uma sociedade democrática. Agora, você falou que você faz parte da comissão paroquial. Isso. É? O objetivo da comissão Justiça e Paz é de que também cada paróquia tenha uma comissão paroquial. Por que o objetivo da pergunta? Porque imagino que, não sei se eu estou enganado, mas assim, se a discussão sobre justiça e paz deve capilarizar, deve atingir o cristão na sua especificidade de vida, ele deveria atingir o cristão na paróquia, porque é na paróquia que ele participa dos grupos, na paróquia que ele participa da Assembleia Dominical, da Missa, é na paróquia em que ele vai se nutrir da sua fé, da sua comunidade, ele vai aurir os conhecimentos sobre como ser cristão no mundo. E ali existe uma pastoral, a pastoral de conjunto, em que ele vai conhecer os temas de fé, justiça, paz, etc. e tal. Então, se houvesse uma pastoral ali, obviamente esses temas estariam também sendo debatidos nas paróquias. Isso instrumentalizaria o cristão a ser um cristão mais atuante na sociedade, no dia a dia. Ou esse raciocínio não está errado? Ou não é por aí? Eu estou enganado? A comissão não tem esse objetivo? Não, você acaba de projetar o que é o nosso sonho. Ah, é? Que é de atingir, na verdade, o maior número possível de paróquias, ser, digamos, encantado por essa proposta. Mas a comissão, eu vou tornar a afirmar, não é uma pastoral, é um organismo. Uhum. E o papel dela é animar a igreja a trabalhar, a exercer a sua dimensão sócio-transformadora, a realizar essa dimensão. Então, isso que você está colocando, da gente atingir as paróquias, difundir esse trabalho, é um sonho. E a Comissão Justiça e Paz da Arquidiocese de Belém vem trabalhando nesse sentido. Tem várias outras ações que ela desenvolve, mas isso é um sonho e a gente quer alcançar, sim, atingir as paróquias para que a comissão seja referência dessa dimensão sócio-transformadora da igreja, para que a gente possa trabalhar isso com todos os cristãos. Sim. E que temas, em geral, se debatem na Comissão Justiça e Paz? Vocês debatem, além vocês debatem, por exemplo, o tráfico humano, que daqui a campanha a gente daqui a algum tempo vai enfrentar, debate essa questão, por exemplo, da prostituição infantil, debate a questão da questão da renda,
da má distribuição de renda no país, da fome. Esses temas estão debatidos de que forma? Com você sintetizou já aquilo que, tudo aquilo que a comissão deve trabalhar, na verdade. Então, a gente trabalha esses temas são temas que fazem parte, inclusive, do nosso planejamento, através de debates mesmo, através de encontro, de formação. E na Comissão de Justiça e Paz, na Arquidiocese, tem um programa que trabalha essas questões, que é um outro mecanismo utilizado. E a gente pretende também trabalhar essa questão da fome, todos esses temas que você levantou, do tráfico de pessoas, que é o tema da campanha da fraternidade, tudo isso, através das redes sociais também, que é um instrumento que vamos intensificar melhor o uso para que esses recados cheguem até as pessoas. Uhum. E para fazer, por exemplo, agentes dessa comissão, trabalhar na Comissão Justiça e Paz, como é que faz as pessoas para trabalharem nisso, para serem, chama-se como, agentes da comissão? Membros, agentes. Membros. Pode ser. Como é, as pessoas que trabalham nessa comissão, elas precisam ter o quê? Só disponibilidade, ou ter algum tipo de formação? A igreja, a gente trabalha com a questão da vocação, que é bonito. Você tem a vocação de estar aqui, de estar levando mensagem às pessoas através desse programa e tantos outros. E aquele que se sente sensibilizado com essa temática, ele pode estar se inserindo na comissão, procurando aqui na Arquidiocese mesmo, o Padre Bruno nos procurando, e para se engajar com a gente nesse mutirão em defesa da vida, que é a proposta da comissão. Agora, Francisco, você falando agora em Moçambique, não falou? Sim. Como é que foi a sua experiência na África, vendo essa situação? E eu queria que você contasse para nós um pouco essa situação e de como isso refletiu para você enquanto cristão. Sabe por quê? Porque às vezes a gente tem um pouquinho essa dificuldade que você colocou no bloco anterior de separar um pouco a fé da vida, ou achar, às vezes, que o cristão não tem que se preocupar com questões sociais, e vejo que essa experiência, talvez, na África tenha sido para você uma experiência diferenciada. Foi surpreendente, na verdade, para mim, porque eu falo especificamente da minha inserção na Comissão de Justiça e Paz da Arquidiocese da Beira. Existia uma atividade chamada Treino para a Transformação, em que tinha a Comissão de Justiça e Paz ia até as comunidades e levava vários temas gerais, problemas gerais do país, e depois as pessoas iam inserindo seus temas locais, as problemáticas locais, iam surgindo várias, várias questões, desde problema da água até problema de assassinato, de tráfico de pessoas e uma série de coisas, isso em Moçambique. Mas o que mais me deixou surpreso foi o engajamento das pessoas e a felicidade de participar de um serviço desse da igreja. E é uma formação contínua que as pessoas tinham lá na comunidade, no lugar. E era na comunidade, não era nem uma ação paroquial, era uma comunidade que se reunia para discutir o problema da comunidade, uhum, a partir de temas globais, de temas gerais, de temas geradores, chamado. E as pessoas, era um engajamento muito natural. E isso para mim foi muito enriquecedor, foi estimulante. Eu acho que eu digo que eu passei por um processo de reconversão depois dessa experiência em Moçambique, que a gente poder testemunhar pessoas que enfrentam problemas infinitos. Eu falo do ponto de vista econômico muito mais do que a gente. E com todo esse problema, o problema da fome, que lá é um problema estrutural. A fome na África é um problema estrutural. É um problema, infelizmente, é um problema que é um câncer da sociedade local. Mas, contudo, eles conseguem ter um engajamento e uma disponibilidade para o trabalho. E a maioria ali passam dias sem se alimentar, porque não tem problema da seca, tem problema da falta de dinheiro e tudo isso. Mas com tudo e com todas essas problemáticas, eles conseguem ter um engajamento e nos dá lição de cristianismo mesmo, de engajamento, de perseverança. E pelo que você está dizendo, a comunidade se reunia com temas geradores e tinha um motivo de fé também. Se rezava, se celebrava em função também daquela situação, isso aumentava a fé das pessoas? Era isso que você está falando? É interessante a pergunta, porque a gente aproveita para falar quem se insere nas questões sociais, às vezes é visto como aquela pessoa que não reza, como não há como se inserir, se engajar numa ação político-pastoral, social, nesse sentido, se não tiver uma espiritualidade sólida. Nós somos motivados pela caminhada de Jesus. O exemplo nosso é o Cristo que foi engajado, que quis transformar, que,
quis não, transformou a sociedade da época, até hoje é motivo de transformação. Uhum. Então é necessário sempre estar pautado naquilo que é a pessoa de Jesus Cristo, no seu engajamento, na sua inserção na sociedade. Uhum. E era assim em Moçambique, e assim também no Brasil. Quem trabalha nesse sentido, quem está diante de temas tão conflituosos como esse, de problemas que a sociedade enfrenta, é preciso ter uma espiritualidade bem sólida e é pautada na pessoa de Jesus Cristo. Aqui, onde são feitos onde é feita essa metodologia? Em que locais são realizados esses tipos de encontros? Nós temos um encontro que são encontros periódicos aqui na Arquidiocese, encontros quinzenais, às vezes mensais, depende da necessidade, tem reuniões extraordinárias. A gente marca momentos de confraternização na casa de alguns membros, momentos de descontração, mas também momentos de reflexão, de oração. E dentro, a dinâmica é a partir da realidade de cada comissão. No caso da Arquidiocese funciona um pouco assim, reuniões periódicas, encontro na casa de uns membros e alguns momentos que a gente se retira mesmo para fazer uma reflexão mais aprofundada a partir do Evangelho, da caminhada de Jesus. Certo. Francisco, aqui no Norte a gente tem uma especificidade aqui, na Amazônia principalmente, a questão da terra. Tivemos o problema da irmã Dorothy. Quais são os caminhos para a discussão destas questões? A quantas anda a melhoria desta situação? Mas depois, no próximo bloco, você responde isso para nós, tá bom? Não sai daí, TV Nazaré, Amazônia, falando para a Amazônia. Estamos voltando com o nosso programa Janela Aberta, aqui pela nossa TV Nazaré, hoje falando sobre a Comissão de Justiça e Paz da Arquidiocese de Belém. Estamos recebendo o Francisco Batista, que é integrante da comissão, membro da Comissão de Justiça e Paz aqui da Arquidiocese, e já falou um pouquinho para nós de como ela se constitui, os trabalhos que realiza. E no bloco anterior eu deixei no ar a pergunta sobre os problemas mais específicos aqui da Amazônia, que tem situações bem particulares. A gente vive situações de cidade, como o caso de Belém, Manaus, Santarém, uma região urbana, com os problemas das regiões urbanas, criminalidade, violência, e temos situações do campo, situações da floresta, situações indígenas. Então, a comissão tem, como a gente diz assim, um cardápio muito grande de situações para poder se debruçar. Mais especificamente com essas questões do campo, essas questões, por exemplo, da irmã Dorothy, o assassinato, a questão das populações indígenas, ribeirinhas, o que a gente chama os excluídos. Como é que a comissão tem trabalhado nesse aspecto? A comissão ela atua em parceria, na verdade, com pastorais que já desempenham uma atividade histórica nesse campo. A terra, tem a Pastoral da Terra, que desenvolve um trabalho que é reconhecido mundialmente. Tem um relatório do campo que sai todo ano sobre os assassinatos no campo, aqueles problemas de motivo de o conflito no campo, na verdade. São muitos os assassinatos? Olha, nós tivemos durante... foram centenas de assassinatos durante duas décadas de problemas que ceifaram vidas por conta do conflito do campo. Mas é importante a gente compreender, o telespectador que está em casa, que nós tivemos uma inserção do capital na Amazônia muito violenta. A produção do espaço amazônico, ou seja, aquilo que foi a integração da Amazônia na economia do mundo, foi algo muito violento. Porque vieram para cá grandes projetos na Amazônia que pensaram em extrair a riqueza com um discurso de desenvolvimento, mas que beneficiou muito pouco as pessoas que moravam na Amazônia. E teve consequências para os indígenas, para os povos tradicionais e esse povo todo. Certo. Nós tivemos, por exemplo, na década de 70, os chamados grandes projetos na Amazônia, que é um momento que marcou a história da Amazônia, a Companhia Vale do Rio Doce, a Extração do Ouro, nós vimos aí Serra Pelada, um exemplo disso. Então, tudo isso, esse problema social, é um desafio pastoral. Aí a igreja, à luz da realidade, como é que vai trabalhar? Que resposta vai dar para a sociedade? E nós vimos questões, por exemplo, como a questão da construção da Transamazônica. Aqueles núcleos urbanos que se construíram em torno da estrada. Aí entra a irmã Dorothy nessa história. Irmã Dorothy vem trabalhar, quando ela se ofereceu para trabalhar, ela disse ao Dom Hervé, ao bispo do Xingu, eu quero no lugar mais simples, da Amazônia, o mais difícil, onde tem populações que precisam da minha ajuda, da nossa ajuda. E ela se inseriu nessa região da Transamazônica, construção de escolas, começando com um trabalho de educação,
de educação para a libertação, para que as pessoas possam se libertar daquilo que é sua opressão, tudo, uma proposta mesmo libertadora a partir do Evangelho. Então ela começou a trabalhar, mas começou a perceber que não se dava somente para falar do Evangelho por si só, mas contextualizar a realidade, e viu que o problema agrário era muito forte naquela região, que tinham pessoas que detinham poder e que não faziam bem para aquela comunidade, os chamados grandes latifúndios. E o Mandalas começou a trabalhar na orientação disso. E nós sabemos qual foi o resultado disso, daquilo que se foi sua vida, que ela tinha uma proposta de um projeto de desenvolvimento sustentável. E ela estava reivindicando terra da União, que não era terra de fazendeiros, era terra da União, que alguns se apropriaram indevidamente, no caso desses fazendeiros, que foi possivelmente aqueles que o assassinaram. E vocês acompanharam todos os julgamentos, os processos, a comissão acompanhou tudo? Olha, a igreja em si acompanhou muito, através da Comissão Pastoral da Terra e de tantas outras pastorais sociais. Mas a Comissão Justiça e Paz surge com essa motivação, na Arquidiocese surge com essa motivação. Após o assassinato da irmã Doris, Dorani, preocupado com a violência no campo e na cidade, sugere a essa Arquidiocese que se crie uma Comissão Justiça e Paz. E o Padre Bruno acolheu fraternalmente essa proposta de Dorani, e aí surge a Comissão de Justiça e Paz. Justamente, infelizmente, o motivo foi o assassinato da irmã Dorothy. Foi a partir disso. Quer dizer, há todo o engajamento da igreja, mas após a morte da irmã Dorothy é que surge a Comissão de Justiça e Paz, justamente para refletir o aspecto da violência no geral, seja no campo ou na cidade. E uma outra coisa que a gente tem aqui é a questão do trabalho escravo. Como é que está sendo discutida essa questão do trabalho escravo? O trabalho escravo, esse ano é um ano que a gente está trabalhando esse tema do trabalho escravo na perspectiva do tráfico de pessoas. Ah, sim. Né? A campanha da fraternidade. Da campanha da fraternidade. A gente vai realizar um programa sobre a campanha da fraternidade. Vamos dedicar um tema sobre, mas você pode falar, não tem problema. Então, aproveitando um pouquinho para não esgotar o programa que virá, é um tema super interessante, então nós vamos trabalhar a questão do trabalho escravo na questão do tráfico de pessoas. Pessoas que são deslocadas, por exemplo, do seu local de origem, muitos oriundos do Nordeste desse país, que é uma região maravilhosa, mas que enfrenta muitos problemas sociais também. Então as pessoas são extraídas, são tiradas de lá através de uma pessoa chamada o gato, que é quem alicia os trabalhadores com promessa. Gato? O gato. O gato. Vulgo. Não, o gato seria o título daquela pessoa que faz essa ponte, que alicia o trabalhador, que é o chamado gato. Sim. É um apelido, o gato. O gato, ele vai lá, alicia os trabalhadores e com a promessa de que não parar, tem uma fazenda que vai te dar, que vai te pagar bem. E muita gente cai nisso? Muita gente cai. E a Comissão Pastoral da Terra faz um trabalho didático fantástico nisso, com material, com folhetinhos mesmo, nas celebrações, orientando os trabalhadores. Ele sai de lá do Nordeste, muitas das vezes, do Piauí, do Maranhão, de outras regiões, e vem para o Pará para trabalhar nas fazendas. Chega aqui, é pura ilusão. Já vem endividado. Já passa por um processo de endividamento. Chega aqui, já está endividado. Tem que pagar a bota, tem que pagar o deslocamento dele, uma série de coisas. Então, isso é uma modalidade de tráfico humano, o trabalho escravo. E, infelizmente, o nosso Pará é campeão desse tipo de... São várias fazendas. Nós fizemos um relatório na Comissão de Justiça e Paz da CNBB, na década de 90, sobre o trabalho escravo, em que registrou, inclusive, fazendas de grandes empresas automobilísticas que cometiam trabalho escravo, até de instituições bancárias que tinham pessoas escravas que trabalhavam nas suas fazendas. Então, um escândalo mesmo. Pessoas que não eram muito mal remuneradas, não tinham carteira assinada, não tinham nenhum direito trabalhista. E como está sendo feito esse trabalho? Porque, pelo que você está me dizendo, deve ser um trabalho que está envolvendo padres, religiosos, leigos, e que começa a haver um enfrentamento com, digamos assim, com o capital, né? Com os poderosos. E isso começa a haver perseguição, começa a haver represália. Em que ponto está isso? O combate ao trabalho escravo já ceifou muitas vidas de religiosos, de religiosas, de padres, freiras, leigos, engajados nessa luta. Já ceifou várias vidas. Então, o que acontece? Nós, da Comissão de Justiça e Paz, trabalhamos no sentido de informar as pessoas sobre isso. Mas a atuação mais em campo mesmo é a Comissão Pastoral da Terra que faz. E até mesmo o Conselho Indigenista Missionário também, essas pastorais. E existem algumas comissões que atuam em parceria com a Pastoral da Terra, mas a Comissão Pastoral da Terra aciona o chamado Grupo Móvel do Ministério Público do Trabalho, que vai até lá
e tenta desmantelar um pouco aquela situação que está ocorrendo. Mas quanto à Comissão de Justiça e Paz, a gente sempre trabalha no sentido de orientar e divulgar as ações que já são desenvolvidas por outras pastorais, como a Pastoral da Terra. Quer dizer, a Pastoral da Terra e a Comissão Pastoral da Terra são integrantes da Comissão Justiça e Paz ou são co-irmãs, digamos assim? Elas são co-irmãs porque elas surgem dentro do mesmo contexto, com a mesma motivação, que é trabalhar a dignidade da pessoa humana. Então, uma pessoa que está escravizada não tem dignidade. Um trabalhador rural que não tem terra para plantar, numa imensidão de terra que é a nossa Amazônia, especificamente, não tem dignidade. Então, a Comissão Justiça e Paz trabalha no sentido de resgate a essa dignidade e informar as pessoas que não podem ser escravizadas. E a Comissão Pastoral da Terra faz o trabalho de informar, mas também de acompanhar em campo essas ações. Aí vocês também dão a publicidade ou acompanhamento de tudo que acontece, né? No julgamento da irmã Dorothy, eu vi que vocês acompanharam o julgamento também aqui na praça, acompanharam, informaram tudo que acontecia, deram entrevistas. Acho que isso também é uma forma também de vocês divulgarem o trabalho da comissão, dizendo que a igreja está presente nos momentos e está atenta às situações de injustiça que ocorrem. Especificamente no caso da irmã Dorothy, nós fomos, alguns membros foram ao velório, no caso, a Anapu, me desloquei até a Anapu, participei do todo lá da missa de corpo presente, desse momento todo, que foi, na verdade, foi um momento que a gente chama que foi plantamos uma esperança ali, nós não enterramos a irmã Dorothy. A irmã que eu entrevistei disse, ela foi plantada mesmo. Né? Então, na verdade, a Dorothy é o símbolo dessa luta em defesa da floresta. A gente sabe que não é a Dorothy, é toda uma proposta de trabalhar uma evangelização encarnada na realidade do povo, do combate às injustiças. A Gaudium et Spes, que foi um documento fantástico que surgiu a partir do Concílio Vaticano II, destaca muito a questão da dignidade da pessoa humana. E nós temos esse engajamento que é motivado por isso, por uma proposta de uma nova sociedade, que é o Reino de Deus. E esses debates, Francisco, vou insistir de novo nessa pergunta que eu acho que é importante. Tá sendo feito nas igrejas, nas paróquias, que às vezes me dá uma impressão que essas questões são pouco debatidas nas nossas pastorais, essas questões de terra, de justiça social, de uma religião mais atuante do ponto de vista da sociedade. Às vezes a gente tem a impressão um pouquinho de que há uma dicotomia, uma separação um pouco entre a fé e a vida. Há realmente essa preocupação da comissão de trazer esse debate para a catequese, que eu quero colocar, para as pastorais, para que seja falado nas missas, para não ficar só de um lado, diríamos assim, só de um lado do culto, do louvor. E, de repente, esses temas, pouco se ouve em questões mesmo pastorais, nas catequeses, nas pastorais familiares, nos debates, entendeu? Temas que estamos conversando agora. Então, a comissão, ela tem essa preocupação de estar inserida numa pastoral de conjunto, porque você é a primeira pessoa que me fala de uma comissão paroquial. Eu nunca ouvi falar de uma comissão paroquial de justiça e paz. Vocês se preocupam com isso? Isso que eu estou tentando perguntar. Vocês se preocupam, enquanto comissão de justiça e paz, expandir esse debate para não ficar somente um grupo de algumas pessoas que, quando ocorre um conflito, eles vão lá, resolvem, somente algumas pessoas vão se preocupar com isso. Isso não faz parte de do grupo maior de cristãos. Esse é um desafio metodológico pastoral. Exato. É que a gente quer alcançar o maior número de cristãos possíveis para que possa conceber essa mensagem, que é da igreja. Que existe uma comissão apostólica, né, pontifícia, que essa comissão ela dá a diretriz, a linha das comissões que atuam no mundo todo. Então, é uma necessidade muito grande, inclusive tem algumas conferências episcopais em outros países, que é comissão, criar a comissão de justiça e paz é uma prioridade, como a conferência episcopal africana, o grupo de bispos da África. Então, é uma das prioridades. No Brasil, a gente avançou muito nesse sentido. Ainda existe um trabalho modesto,
mas que a tendência é que as pessoas comecem a perceber que essa é uma proposta que não está desvinculada daquilo que é a sua prática cristã. Uhum. Não somente nessa dimensão transcendental isso. que o cristão vive, mas também nessa dimensão social. Isso é espiritual também. Inserir-se por uma vida digna e querer que se faça justiça, isso é uma dimensão espiritual, uhum. uma dimensão divina. As manifestações de junho, a gente percebeu que tinha muito grupo de cristãos durante as mobilizações que ocorreram no Brasil todo. E muitas igrejas, muitas paróquias também organizavam paroquianos para participar de marchas, dessas atividades que aconteceram em todo o Brasil. Então é interessante que nós participamos desses momentos, digamos, históricos desse país, mas saber que nós estamos ali quanto cristão, como cristão que quer transformar a sociedade, que quer construir uma sociedade melhor. Isso baseado mesmo naquilo que é a proposta de uma sociedade que Jesus vem implantar. Uhum. Porque eu acho que isso é importante, né? Trazer esse aspecto de que também o social é espiritual. Porque eu acho que isso faz com que o debate seja acolhido como um problema. Né? E a questão da criança e do adolescente, que eu vejo que o padre Bruno, que trabalhou e trabalha abnegadamente nesta questão, a gente tem muita situação aqui de prostituição infantil, crianças, não sei se é questão do tráfico, mas prostituídas, levadas de um lugar para o outro, enfim, destituídas da sua infância. Como é que a comissão está lidando com essa problemática de muitas crianças sendo abusadas sexualmente, prostituídas? É um problema grave. Quanto comissão arquidiocesana, nós somos afortunados por ter o padre Bruno. É verdade. Nesse trabalho, que é uma pessoa em que tem um histórico muito grande na defesa da criança e do adolescente. Todas essas problemáticas que você levantou que envolvem a criança. Essa idade, essa fase, a infância é uma fase de vulnerabilidade, que tem uma relação direta com a questão econômica. As maiores vítimas, digamos, do abuso, de tudo, são as crianças pobres, negras. Essas problemáticas, ela tem o lugar, tem cor e tem classe social. Então, o Padre Bruno sempre trabalhou isso historicamente, através do movimento de Emaús, do SEDEC Emaús, que denuncia essa questão da violência contra a criança. Então, a Comissão Municipal, a gente bebe muito dessa fonte na arquidiocese, da defesa da criança, do adolescente. Então, o nosso trabalho, principalmente através do programa Pensando Bem, que é um programa que é transmitido pela TV Nazaré, uhum. que é no canal 30, que trabalha essas questões. E várias vezes já se falou, já se alertou sobre essa problemática, já se denunciou violações de direito com relação a criança e adolescente, essa questão da exploração. Inclusive, criança como tráfico, sendo utilizado para tráfico, para fins de exploração sexual e também para tráfico de órgãos. Como a Comissão de Justiça e Paz da CNBB Norte 2 trabalha muito essa questão, principalmente na região do Marajó, que muitas crianças já são vítimas. O Marajó é uma situação complicada. Que o bispo do Marajó, no caso, da parte do Marajó, da Pelazia do Marajó, Dom José Luiz Ascona, inclusive já foi ameaçado por conta de toda essa denúncia da exploração sexual de crianças. E, por exemplo, em Breves, as meninas que ficam no porto esperando as embarcações virem. Mas o que as pessoas fazem é logo julgar o ato em si, mas não procuram saber as raízes que levam aquelas meninas a agir assim. Ou muitas das vezes são deslocadas violentamente do seu lugar para outro lugar, tráfico mesmo, para fim de exploração sexual. Muito bem. E quais são os trabalhos que a comissão está pretendendo fazer neste ano, que realizou recentemente? Queria que você expusesse para nós, mas daqui a pouquinho, no próximo bloco, tá bom? Não saia daí, a gente vai para o nosso apoio cultural e voltamos daqui a pouquinho em TV Nazaré, Amazônia Falando para a Amazônia. Estamos voltando com o nosso programa Janela Aberta aqui pela nossa TV Nazaré, hoje falando sobre a Comissão Justiça e Paz. Estou aqui entrevistando o Francisco Batista, que é integrante desta comissão aqui da Arquidiocese, e aqui no nosso último bloco iremos dar prioridade àquilo que a comissão está programando para este ano, as atividades deste ano, que são muito importantes. E Francisco, o que é que neste ano a comissão está programando de atividades mais importantes? Eu sei que vocês têm uma agenda muito lotada, mas assim, grosso modo, o que é de mais importante vocês estão chamando a atenção do telespectador? A própria pedido da Arquidiocese é a gente expandir esse trabalho, como você tinha falado anteriormente, essa necessidade de levar a proposta da comissão às paróquias, às regiões episcopais, pelo menos a gente ter pelo menos um representante de cada região episcopal, uma comissão por cada região episcopal, para poder estar fazendo
fazendo ressonância ao trabalho que a Comissão Arquidiocesana vem desenvolvendo. Tá, quer dizer, cada região episcopal, repetir, deveria ter um membro dessa região integrando a comissão. Já seria uma grande coisa. Sim, que é para ampliar um pouco o raio de atuação e para que as pessoas das regiões episcopais possam levar aquilo que são as atividades da Comissão Arquidiocesana para a sua região e, consequentemente, para as paróquias daquela região. Tá. Quer dizer, o primeiro, a ação de expansão da comissão, de divulgação desse trabalho, dessa serviço. É porque é importante isso, senão você é aquela coisa do João Batista, uma voz clamando no deserto, sozinho. Sim. Né? Quer dizer, é importante expandir para a pastoral de conjunto. Acho que isso é um grande passo, realmente. E aqui as paróquias, nós temos uma comissão paroquial, que é na paróquia São Domingo de Guzmão, mas também outras paróquias... Mas você é porque era o Padre Bruno, né? Também, não, por coincidência, né? O Padre Bruno foi por ele, porque ele foi grande intimador, mas a comissão surge com o Padre Antônio Moraes, na época, que era o pároco. Ah, tá. E claro, o Padre Bruno deu continuidade, mas mesmo não sendo pároco, ele dava um apoio para a gente, porque ele era membro da comissão diocesana, e a gente teve sempre esse diálogo. Mas outras paróquias também já sinalizaram a necessidade de ter uma comissão paroquial. Algumas paróquias já sinalizaram um pouco essa vontade, essa necessidade. Tem um grupo do bairro do Marco, da paróquia São Francisco Xavier, que participou do seminário que nós realizamos, a memória da comissão. Eles ficaram super interessados nesse engajar-se na comissão arquidiocesana e, quem sabe, futuramente, naquela paróquia também tem uma comissão paroquial. É, título de curiosidade, vocês realizam o que numa paróquia em termos de comissão paroquial? Fazem seminários? O quê? O que vocês já, lá na paróquia de São Domingo de Guzmão, o que vocês já fizeram? Na paróquia de São Domingo de Guzmão nós já tivemos uma série de atividades, assim, debates, inclusive fizemos debate entre os dois candidatos a prefeito anterior, no segundo turno fizemos um debate. Realizamos o Comitê de Combate à Corrupção Eleitoral, isso foi uma atividade do comitê, esse debate. Certo. Uma outra questão que nós realizamos na Terra Firme e que é uma essência da Comissão Justiça e Paz no mundo todo, na comissão da Comissão Justiça e Paz do Vaticano, de Roma, que é o caráter ecumênico da comissão. A comissão ela também acolhe pessoas de outras igrejas. Ok, importante. Que é um serviço da igreja que tem pessoas de outras igrejas também que comungam dessa mesma filosofia da Comissão Justiça e Paz, que não diverge daquilo que é a própria proposta de uma outra igreja cristã, que é seguir a Cristo, amor ao próximo, muitos valores que eles convergem. E essa é uma proposta de trabalhar. E nós trabalhamos na Terra Firme uma atividade chamada Caravana da Paz, que é uma articulação de várias igrejas cristãs, que aí o Padre Bruno... Já ouvi falar. A Caravana da Paz. Sim, e o Padre Bruno foi famosa. Um grande idealizador dessa proposta também, junto com outros pastores, Pastor Marcos, Pastor Haroldo, Pastora Marisete, Pastor Leobran. Eu ouvi falar. A Reverenda Linha, na época da Igreja Anglicana, Pastora Sibeli da Luterana. Então, foi uma ação inédita, porque, imagine, você vê pentecostais, neopentecostais, cristãos católicos, cristãos históricos, protestantes, todos numa ação conjunta, quer dizer, primando sempre, focando que era aquilo que nos unia, o amor a Cristo. Então, foi algo, poderia até dizer que revolucionário, que foi uma experiência que foi apresentada no Fórum Mundial de Teologia. E a Comissão Justiça e Paz Paroquial participou ativamente desse processo. Uhum. Bom, então espero que isso dê um impulso para que as outras paróquias também possam criar nas suas paróquias uma comissão também, igual lá em São Domingos de Guzmão. Mas em termos da Comissão Arquidiocesana, vocês têm um programa também Pensando Bem. Como é que funciona esse programa? É um programa que passa aqui na TV, queria que você falasse. O programa Pensando Bem de um carro-chefe da comissão, que trata todas as temáticas que nós discutimos aqui, trabalho escravo, a questão da criança e adolescente, todas essas questões, elas são trabalhadas e pautadas no programa Pensando Bem, que é uma produção da TV Nazaré, que passa às quartas-feiras, é exibida às quartas-feiras, 15 horas, e é um programa que leva esse debate. Então, nós temos um formato de dois debatedores, dois entrevistados, um debatedor, tem a apresentadora, e esse programa ele possibilita essa interação daquilo que é o trabalho da Comissão Justiça e Paz com a igreja. As pessoas, aqueles que assistem o programa, tem um momento, na verdade, vive um momento formativo de uma temática específica que a comissão trabalha. É um programa informativo,
mas essencialmente formativo nessas temáticas que a comissão trabalha, a comissão Arquidiocese. Os temas são vocês mesmos que organizam, os entrevistados, são vocês mesmos que vão atrás, a pauta, é a própria comissão que trabalha em cima disso? A comissão, ela trabalha em parceria com toda a produção da TV Nazaré e ela sugere, propõe pautas. E todo o trabalho técnico de produção é feito pela equipe da TV Nazaré, que eu faço com muita competência, e aí dá para a gente ter um trabalho, um material qualitativo para levar uma mensagem sobre justiça e sobre paz aos telespectadores, não só da Arquidiocese de Belém, mas da região norte. E o retorno tem sido bom? As pessoas que assistem ao programa, eu sei que tem muita audiência, mas para vocês, que lá da comissão, tem tido retorno em termos de que aquele programa suscitou na minha paróquia ou um debate, ou a gente reprisou aquele programa e a gente, a partir dali, pôde construir um tema ou debater alguma coisa, como é que está funcionando? Olha, Theo, não tenho, digamos, uma estatística rigorosa nisso, mas nós temos um termômetro que é um termômetro desse contato direto com as pessoas. Há algumas paróquias que já realizam, digamos, usam Pensando Bem como um programa para trabalhar alguma temática específica. Sim. Isso acontece, de fato, que você colocou, é uma verdade. Então, muitas pessoas utilizam esse programa para um trabalho de formação ou de orientação de uma determinada temática. Nós tivemos, por exemplo, a questão da juventude, da campanha da fraternidade, no ano passado. Então, nós tivemos um debate sobre a campanha da fraternidade, alguns programas que pautaram essa temática e foram utilizados nas paróquias também para falar. Teve uma representante da Pastoral da Juventude, teve uma representante da OAB e a gente estava lá também contribuindo com o debate. E esse programa foi utilizado, inclusive pela Pastoral da Juventude, em algumas ações de formação. Muito bem. E este ano é um ano de eleição. Sendo um ano de eleição, há muito trabalho, porque você falou ali da questão de ficha limpa. Como é que vocês vão trabalhar esse ano? A comissão vai dedicar uns programas do Pensando Bem para falar um pouco sobre essa questão das eleições. A gente vai reproduzir aquilo que todo ano a CNBB, a Conferência Nacional dos Bispos do Brasil, lança um documento sobre as eleições. E é papel principalmente da Comissão Justiça e Paz, da Arquidiocese, divulgar esse documento sobre as eleições que os bispos elaboram durante o processo eleitoral na CNBB. E o que esse documento aborda em geral, Francisco? É uma orientação aos cristãos de como votar, na verdade. São algumas orientações a partir dos documentos da igreja, a partir daquilo que é a doutrina social da igreja, de textos bíblicos mesmo. Qual deve ser a postura do cristão frente a um processo eleitoral, frente às eleições. Seria um manual de como votar bem. Não é confundir, a igreja não vai indicar pessoas. Não é indicação de um candidato. Absolutamente. Mas é uma reflexão sobre o processo de votação. Sobre o processo de votação e alguns critérios mesmo que a igreja lança mão para que, olha, o cristão, você deve partir desse pressuposto, um candidato que seja engajado na defesa da vida, da dignidade da pessoa humana, que não esteja envolvido em corrupção. Quer dizer, são algumas dessas questões que são trabalhadas. Esse documento é um documento que deve nortear o cristão na hora de votar. E a questão da ficha limpa, vai entrar de uma forma bem clara nisso? É um debate que a igreja continua puxando, nível nacional mesmo, quanto ao CNBB. A Comissão Brasileira de Justiça e Paz tem uma inserção muito bonita nesse sentido, muito grande. E nós vamos trabalhar sim e orientar o cristão de que é esse candidato que não tem compromisso com a verdade, ou que cometeu um ato de desvio de conduta, de corrupção administrativa, enfim, ele não merece o nosso voto. Então, nós temos que estar atento também. Não é somente a gente... A lei é um instrumento, mas o cristão tem que ter essa postura de votar e votar bem. E candidato a ficha limpa não pode ser votado. E ficha suja, perdão. Ficha suja. Ficha né? suja. E vocês estão prevendo algum tipo de debate lá na paróquia de vocês? Um debate maior a nível de arquidiocese? Então... Nós tivemos durante as eleições municipais um debate... Né, que houve entre nós. Foi o primeiro debate que nós reunimos todos os candidatos a prefeito mesmo. Foi o único debate, elogiado muito pelos candidatos, porque foi o único debate que possibilitou que todos os candidatos pudessem expor suas propostas. Algumas emissoras optam pela proporcionalidade, para quem está mais engajado na pesquisa. Isso não é uma lei a ser seguida. Então a TV Nazaré, no caso, através da Comissão de Justiça e Paz, propiciou um debate em que todos os candidatos a prefeito estavam ali e puderam expor suas ideias.
não sei se o caso seria esse ano, mas pelo menos nós vamos ter debates que vai tocar acerca do processo eleitoral e de orientação do cristão, de como deve ser a participação do cristão durante, no processo eleitoral, durante as eleições. Uhum. Fato é que a comissão vai cutucar, né? Já que a gente está na fase das mídias sociais, de cutucar todo mundo para pensar e refletir acerca da responsabilidade do cristão frente a estas questões sociais e frente às eleições também, porque é responsabilidade de todos nós o voto. Não é isso, Francisco? Pensar bem, né? Já é o tema do programa da comissão, uhum. Pensar bem é importante. Pensar com consciência e pautado em valores que a gente acredita que são aqueles. Não é confundir de que o candidato tem que ser católico, tem que ser cristão. Não necessariamente isso. Se tiver um cristão engajado que queira, ótimo. Mas é que a igreja ela vai possibilitar que a gente tenha instrumentos para votar bem e a gente seja orientado a partir daquilo que é a doutrina social da igreja, mas principalmente que é o elemento maior, que é o evangelho. E eu queria que você falasse sobre a campanha da fraternidade. Qual é o apoio que vocês vão dar na campanha, o trabalho que a campanha já vai começar, sobre o tráfico, como é o que a comissão trabalha com a campanha da fraternidade? A campanha da fraternidade já começou pela comissão. Nós estamos no seminário, no Capuchinho, de 17 até 22, de segunda a sexta, durante essa semana. E esse seminário é um seminário que vai falar sobre a temática, sobre trabalho escravo, nas várias modalidades que existe, tráfico de pessoas para fim de exploração, jovens que são aliciados por chamado olheiro de futebol, então essas várias facetas do tráfico de pessoas. Então, é um seminário que uma semana e a comissão, junto com a coordenação de pastoral da arquidiocese, está trabalhando e levando à sociedade, aos paroquianos, essa temática sobre a campanha da fraternidade. Uhum. E o objetivo sempre da campanha, porque a gente inicia a campanha da fraternidade, começa a debater isso. E geralmente quando acaba, parece que a campanha acaba, né? E a gente sabe que não é isso. A campanha ela tem o objetivo de continuar durante o ano sendo debatido, o tema sendo debatido. Como é que vocês preveem esse debate nesse ano da campanha da fraternidade na comissão e na catequese, por exemplo, nas pastorais? A CNBB elabora todo o material informativo, didático, inclusive para as escolas, para a catequese, tem todo o material já elaborado pela CNBB da campanha da fraternidade. Eu quero fazer uma reflexão aqui importante. A campanha da fraternidade, ela continua, mas às vezes sem a gente perceber, ela deixa raízes profundas. Talvez não seja aquele debate sistemático, mas sempre deixa. A do idoso deixou, o estatuto do idoso foi fruto também de toda a mobilização que a igreja desenvolveu. Políticas públicas para a juventude a partir da campanha é fruto desse debate, então deixa raízes profundas. Talvez não se dê continuidade a debate sistemático, mas sempre fica algo importante. E a comissão da arquidiocese, ela quer continuar esse debate e continuar através de encontros, através de debate, de roda de conversa mesmo, divulgação de material didático. Nós pretendemos elaborar um vídeo. Ah, como será esse vídeo? Nós estamos pretendendo a produção de um vídeo, de um material elaborado pela comissão da arquidiocese, a comissão de justiça e paz da arquidiocese em parceria com a Fundação Nazaré de Comunicação, que seria ilustrar alguns casos sobre tráfico de pessoas, certo, vítimas mesmo do tráfico. E eu vi algumas autoridades, qual é a estratégia que está sendo utilizada a partir de políticas públicas ou de política de Estado para combater esse mal que é o tráfico de humano. E depois esse vídeo seria publicizado, seria colocado como? Qual é a lógica de divulgar esse vídeo? O objetivo? Porque você queria fazer o vídeo, mas ele seria o que? Colocado nas pastorais, seria divulgado como? Para que as pessoas pudessem conhecer a metodologia, diríamos assim, do olheiro, do futebol, de como é que acontece a questão do tráfico. Qual seria o objetivo desse vídeo, no sentido de divulgá-lo? A gente faria a reprodução para as paróquias também, teria uma apresentação na própria TV Nazaré, algumas inserções, okay, seria exibido na TV, mas também difundir esse material para que ele possa ser reproduzido no maior número possível nas paróquias, para que as pessoas possam... Quando a gente tem contato com a realidade, as pessoas se sentem mais tocadas.
um vídeo desse que ilustra aquilo que aí você vai, depois você, a gente vai perceber que, olha, aconteceu com a minha vizinha, aconteceu comigo. Então é um material, o objetivo é esse, fazer um material que se aproxime da realidade das pessoas, que as pessoas possam se ver ali e quem sabe identificar algum caso de tráfico de humano e denunciar. Agora, Francisco, vocês têm a nível nacional algum encontro da comissão? Você tem algum encontro nacional da Comissão Justiça e Paz que você participa? A Comissão Brasileira Justiça e Paz realiza geralmente em julho, um encontro com todas as comissões, com representantes das comissões do Brasil todo, com as comissões diocesanas, algumas comissões regionais, porque é um encontro em que a gente troca experiência, é muito rico, e as comissões, a nossa comissão, quando expôs o nosso trabalho aqui, das atividades, eles ficaram impressionados com como com tão pouco recurso a gente conseguia fazer tão pouca coisa. Eu digo, é a criatividade, é o Espírito Santo que sopra e a gente consegue, digamos assim, realizar algumas ações, mas é rico a experiência também de pessoas, da questão da mina terrestre. Então, cada realidade, claro, tem um clamor e as comissões elas vão se enculturando a partir daquilo que é a realidade local. Mas também é fonte de inspiração para a gente. Quando você vai no encontro nacional desse, a gente consegue adquirir experiência das outras, também poder, às vezes, aplicar na nossa realidade. Muito bem. E aquela semana social da CNBB, vocês participam também? A CNBB realiza para vocês uma semana social, não realiza? Realizam. E vocês participam daquela semana? Vocês participam da organização? Tem alguma fala específica? A Comissão Brasileira participa ativamente. Muito obrigado por ter tocado na Semana Social, que a Semana Social surge em 95, motivado por... E é muito famosa também. O Grito dos Excluídos surge a partir desse contexto da Semana Social, que é uma proposta de refletir uma outra pátria. O Grito dos Excluídos, famoso. Então, surge a partir da proposta de construir uma outra pátria e a Semana Social. E a Comissão Brasileira participa do processo de organização da Semana Social. E sempre a Semana Social traz uma temática social, claro, e sempre em sintonia, na verdade, em sintonia com aquilo que está acontecendo no momento, momento político que a gente vive. E esse ano é muito particular. Nós temos diversas manifestações, nós temos Copa do Mundo, nós temos eleições, nós temos muitos eventos ocorrendo nesse país. 2013, 2014 é o ano em que o Brasil é um ano agitado para o Brasil, tanto no campo político, social e também no campo religioso. Nós tivemos a Jornada Mundial da Juventude recente, com a presença do Papa Francisco, que foi um divisor de águas. Eu ouvi muito comentário nesse evento específico, muitos evangélicos dizendo, olha, esse Papa aí me convenceu, me conquistou. Quer dizer, então, a Comissão de Justiça e Paz também está presente nesses momentos. E a Semana Social, ela é reflexo de tudo isso, tenta refletir todos esses acontecimentos religiosos, social e político que acontecem, e tentar, não digo dar uma resposta, mas estar em sintonia com isso e sugerir uma proposta para construir um Brasil melhor. Tá bom. Francisco, obrigado pela sua participação no programa de hoje. Sucesso no seu trabalho. Dê um abraço a todo o pessoal ali da comissão. 30 segundos para suas considerações finais, por favor. Nós queremos agradecer o espaço para divulgar esse trabalho e essa dimensão da igreja, chamada dimensão sócio-transformadora, que é um trabalho de evangelização. É um engajamento necessário quando uma sociedade que clama por justiça, por paz. E é possível, sim, construir um mundo melhor, um mundo de amor, baseado no Evangelho de Jesus Cristo. Há exemplo desse, que foi um homem que marcou a história da humanidade, que é o Cristo. Tá certo. Muito obrigado a você mais uma vez. Obrigado a você que nos acompanhou no programa de hoje. Até a próxima semana e mais um Janela Aberta. Até lá. Tchau, tchau.